Essa coisa da saída da escala e a volta para a escala, tá? Então a gente fez em cima desse desenho aqui, né? Disso você sacar a hora. Se você perceber a hora que eu tô tocando, tem uma hora que parece que ele pede para eu fazer o outside. Existe isso, sabe? Essa coisa de você tocar e sentir a hora que é a hora de você atacar. Saindo do Lá também, legal, né? Quinta de Ré, Lá. Então, arpejo de Lá menor que sétima. Salto, né? Um acorde Ré menor com sétima, com baixo na quinta. Frase super bonito, ó. Frase bonita, ó. Cromatizando a mesma ideia. Você pega essa célula e vai emendando ela, entendeu? Ei.
Tá saindo da sexta, eu vou pegando essas as quartas, né, e vou cromatizando. Chegando em lá, eu começo a andar de meio e meio tom. Tá, então vamos lá. Primeira ideia da frase é uma aproximação cromática é na sexta maior do acorde, tá? Tá? Que dá uma ideia bacana, né? Com a base. É, então vamos para a nossa próxima frase, seguindo o mesmo acorde. Agora, a mesma ideia, só que uma intenção de tom inteiro, tá? Vamos lá, vamos fazer a frase. Daqui a pouco eu explico ela.